Oi, gente linda, Deus abençoe a todos vocês. Quien fala es el pastor Marcelo Parrella y hoy estoy con mi amigo el pastor José Aldemir, pastor asociado de la Iglesia Asamblea de Dios de la Iglesia Senferos en Llamas, quien va a trabajar fuertemente. Él es una iglesia base aquí en Río de Janeiro. ¿Cómo está, pastor? Dios abençoe su vida. A paz do Senhor, bom dia, pastor Marcelo Parrella, bom dia a todos os nossos irmãos do Ministério de Cristo, pastores, associados. Me sinto honrado por estar aqui ligado a esse Ministério de Cristo e que Deus possa abençoar todos, em nome de Jesus. Pastor, cuénteme de sua igreja, onde fica, quanto tempo faz que o Senhor começou com esta obra? A igreja fica localizada aqui no Rio de Janeiro, no bairro de Ramos, Rua Barreiro 806. Estamos ali com o trabalho que começamos em 2006. Agora em julho estaremos comemorando 17 anos de ministério. Amém. E Deus tem sido glorificado, temos alegria de fazer esta obra e estamos felizes pela obra de Deus. Está listo para, preparado para receber irmãos de outras denominações, de outros povos, né, que vão vir de Inglaterra, de Estados Unidos, de Chile. Está preparado para receber a eles? Com certeza, estou aqui para servir e cooperar naquilo que for possível, tá? Pode contar comigo, nossos amados, queridos irmãos, pastores, amigos e família de Deus. Muito obrigado, pastor Marcelo, pela oportunidade. Faça aí um convite a todos os irmãos. Quero convidar todos, né, que estiver aí ligado ao alcance desse trabalho, dessa gravação. E a todos os nossos irmãos em Cristo, pastores, ministério, venha trabalhar conosco. Vamos juntos, vamos nos reunir, vamos somar e vamos fazer uma grande obra, que é o momento de fazer, né? Chegamos agora nesse momento final, né? Reta final da obra, e Deus está chamando para fazer a obra. Vamos fazer, estamos aqui para trabalhar e estamos aqui para servir ao nosso Deus. Amém. Sabe, Cristo está vindo a buscar a seu povo, e seu povo tem que estar unido, como fala João, capítulo 17, versículo 20, 21 e 22. Seja como eu e o Pai somos para que o mundo acredite. Então, a igreja do pastor José Aldemir é uma igreja base para chamar a todos os pastores, a todos os evangelistas, a todos os ministérios, para congregarnos, para fazer reuniões, para fazer vigília, para orar, para consagração. Nós estamos preparado. E você? Você está preparado? Você está listo para este desafio? Estamos chamando a você para orar por a venida de nosso Senhor Jesus Cristo e para que tu ministério seja mais forte, porque a união traz força, a união traz crescimento, a união traz desenvolvimento e o poder do Espírito Santo. Allí começa unidade, começa sanidade, comienza a haber milagre, porque Dios opera cuando el pueblo es un en Dios, un en espíritu, un en amor. Amén. Verdade, pastor Marcelo, nós estamos com as portas abertas para e colocamos à disposição do reino de Deus, do ministério de Cristo, a todos os nossos queridos pastores. Estamos com as portas abertas, o ministério está preparado, está disposto, o povo está animado e quer trabalhar. Vamos trabalhar, vamos anunciar a volta de Jesus, que essa é a mensagem do momento que nós temos que pregar essa palavra. Jesus está voltando, igreja. Vamos despertar, porque o momento é chegado de fazer a obra de Deus. Amém. E aqui fica este desafio, este convite, para que você se una a nós, neste trabalho de amor, neste trabalho del corpo de Cristo. Aqui não vamos ter denominação. No vamos a tener religión, vamos a tener oración y comunión entre hermanos. ¿No es así, pastor? Con certeza, estamos unidos, no existe barrera de denominación, nada disso. Apenas é a obra de Deus. O reino de Deus é que está em questão agora, né? É um reino só, não é um reino dividido. Nós não podemos ser divididos, né? Lutarmos contra os nossos irmãos. Nós temos que lutar contra as trevas, né? Para tirar as pessoas que estão nas trevas e trazer para a luz, que é Cristo. Então, somente unido é que nós vamos ter
objetivo, vamos ter resultado para fazer essa obra que é tão grande. Mas para que essa obra de Deus seja realizada, aí as igrejas têm que se unir em prol da pregação do Evangelho de Jesus, que essa é a mensagem do Evangelho, é pregar o Evangelho a toda criatura. Pastor, passe-me a los irmãos seu telefone e passe o endereço da igreja. A igreja fica localizada em Ramos, no bairro de Ramos, na rua Barreiro 806, próximo à Rua Nossa Senhora das Graças. Nosso telefone é 021-991-79-3058. Aqui, pastor José Aldemir, presidente da Assembleia de Deus de Senferos em Chama, em la ciudad de Ramos, Mexia, em Ramos, ciudad de Río de Janeiro. Los esperamos a todos vocês. Desde aqui, de las oficinas de Río de Janeiro, les saluda a su amigo el pastor Marcelo Parrella, presidente del Ministerio Unicristo. Deus abençoe a todos vocês. Hasta lá.